Salve, salve, amantes do basquetebol, eu sou o Paris e você está aqui no SP Urban Towns. Começando pra vocês um top 10 aqui, como você sabe, né, velho, de quarta-feira aqui só sai top 10 diferenciado pra você. Conteúdo que você não vê em qualquer canal do YouTube aí de basquete. Sobe vinheta e vambora. Now I could write something that's ignorant, presented as immaculate, then package it for people to purchase, digging inside your purses and pockets for profit that I know that you needed. Don't pay your mortgage or no car, don't give them dollars to me, I dominantly attest. Top 10 de hoje aí, mano, são os 10 jogadores mais fodas que vão estar de agente livre no ano que vem. E eu vou estar listando ele pra vocês aqui, vamos começar. Primeiro deles aqui na posição de número 10 é o ala do Washington Wizards, Otto Porter. Otto Porter, mano, sei lá como é que se pronuncia o nome desse Harry Potter aí. Ele que vem com médias de pontos de 14,1 pontos por partida, 6 rebotes e 1,5 assistências. Seu destino provável aí é renovar com o Washington Wizards, de acordo com análises, mas também tem interesse do Houston Rockets, né, que não tem um ala assim de grande nome, tá com Trevor Ariza lá, mas não tem ninguém na ala ali que realmente faça a diferença. Na posição de número 9 temos o armador que tá no New York Knicks, Derrick Rose. Já no fim da temporada ele já é um agente livre, ele que vem com médias de pontuação de 17,7 pontos por partida, 3,9 rebotes e 4,4 assistências, mano. O destino mais provável aí pro Derrick Rose, de acordo com especialistas, é o Milwaukee Bucks, com o interesse também do Minnesota Timberwolves, mano. Minnesota Timberwolves, porque o técnico que ele jogou no Chicago Bulls praticamente a carreira inteira é o técnico que tá no Minnesota Timberwolves. O Milwaukee Bucks, porque não tem armador, né, velho? De La Vedova é o titular lá e ele é horrível, né? Na posição de número 8 temos o ala armador que agora está no Chicago Bulls, jogou sua vida inteira no Miami Heat, Dwayne Wade, mano. Dwayne Wade que vem nessa temporada com médias de pontuação de 18,8 pontos por partida, 4,5 rebotes e 3,9 assistências. Destino provável do Dwayne Wade aí é renovar com o próprio Chicago Bulls, né, mano? Que é a cidade natal dele, já foi esse ano pra lá, no primeiro ano, provavelmente renova. Mas ainda assim, temos que ficar de olho no Cleveland Cavaliers, né? Que ele é muito brother do LeBron James e o LeBron manda lá naquela franquia, né, mano? Então pode ser que ele possa ir pro Cleveland, mano. Na posição de número 7, temos um dos melhores ala pivô da NBA, ele que é do Atlanta Hawks, Paul Millsap, mano. Paul Millsap que vem com médias de pontuação nessa temporada de 18,2 pontos por partida, 7,8 rebotes e 3,8 assistências. Seu destino mais provável aí é renovar com o Atlanta Hawks, que ele é o grande ídolo lá da franquia, mas ainda assim temos que ficar de olho no Boston Celtics quanto ao agente livre do Paul Millsap, hein? Vamos ficar de olho que o Boston Celtics tem interesse sim, já tá com o Al Horford lá, que fez uma bela dupla com o Paul Millsap no Atlanta Hawks, e pode ser que o Paul Millsap possa ir pra lá. Na sexta posição temos um dos melhores armadores da NBA. Ele foi campeão olímpico com os Estados Unidos aqui nas Olimpíadas do Brasil. Ele é do Toronto Raptors, Kyle Lowry. Ele que vem com médias de pontuação de 22,8 pontos por partida, 4,8 rebotes e 6,9 assistências por jogo. Destino mais provável do Kyle Lowry é renovar com o próprio Toronto Raptors, mas ano que vem, San Antonio Spurs já não tem um armador de qualidade. Pat Mills não é um armador de alto nível da NBA. E tem que ficar de olho aí, porque ele tem um estilo muito bom para o San Antonio Spurs, hein? Ele é um cara dedicado taticamente e o Popovic gosta muito disso. Então fica de olho aí no agente livre para ver se o Spurs não faz nenhuma proposta diferenciada por ele. Chegamos na metade do nosso top 10 aqui dos agentes livres da próxima temporada. Quinta posição do Utah Jazz, o melhor jogador da franquia hoje lá no Utah Jazz, Gordon Hayward. Ele que vem com média de pontuação de 22 pontos por partida, 5,5 rebotes e 3,5 assistências por partida. Muito provavelmente ele vai renovar com o Utah Jazz, né? Porque ele é o cara da franquia hoje lá no Utah Jazz. Mas o Boston Celtics aí é um time que também está de olho no Gordon Hayward, porque não tem um ala diferenciado. Tem o Jay Crowder lá, mas não tem nem comparação, né, mano? Gordon Hayward joga muito mais que o Jay Crowder. Na quarta posição, muito próximo do nosso pódio, temos ele, o ala pivô do Los Angeles Clippers, Blake Griffin, mano. Blake Griffin vai estar de agente livre ano que vem, e ele vem nessa temporada com médias de pontuação de 21,4 pontos por partida, 8,5 rebotes e 5,1 assistências por jogo. Muito provavelmente ele vai renovar com Los Angeles Clippers, que já tem um trio formado lá, então é difícil ele sair de lá,
apesar de todo esse desgaste que ele teve aí ano passado e o começo desse ano, com a treta que ele socou o mano lá do funcionário do Clippers e tá sempre lesionado aí, mas é bem provável que ele renove com o próprio Clippers. Mas tenho informações de que o Oklahoma City Thunder tá de olho no Blake Griffin, hein? Vamos ficar esperto. E chegamos já no nosso pódio com a medalha de bronze aí dos jogadores mais importantes que vão estar com o agente livre na próxima temporada. Chris Paul, o armador do Los Angeles Clippers aí, vai estar de agente livre ano que vem. Ele que vem com média de pontuação de 18 pontos por partida, 5.1 rebotes e 9.3 assistências, mano. Quase uma média de double-double aí. Muito provável que renove com o próprio Clippers. Mas informações dizem que o New Orleans Pelicans quer ele de volta, mano. Agora você imagina Anthony Davis, DeMarcus Cousins e Chris Paul na mesma franquia. Ia fazer um estrago extraordinário na NBA, mano. Fica de olho. Na segunda posição, medalha de prata aí dos agentes livres da próxima temporada, temos ele, o bicampeão de MVP na temporada passada e na retrasada, Stephen Curry vai estar de agente livre, mano. Essa eu quero ver pra onde ele vai, hein? Ele que vem com média de pontuação de 25 pontos por partida, 4,5 rebotes e 6.3 assistências. De acordo com informação de especialistas, o destino provável dele é renovar com o próprio Golden State. Porém, Charlotte Hornets do Michael Jordan tá de olho, hein? Tá de olho vivo ali, apesar de ter o Kemba Walker, né? Então os especialistas aí dizem que o Charlotte Hornets tem interesse. Tô achando que tá meio fake esse interesse aí, hein? E o grande agente livre da próxima temporada é ele, que causou muita polêmica no último agente livre que passou. Foi pro Golden State, só assinou um ano e já vai ser agente livre de novo. Kevin Durant, meus amigos. Kevin Durant, que vem com média de pontuação nessa temporada de 25,3 pontos por partida, 8,2 rebotes e 4,2 assistências. Destino mais provável do Kevin Durant é renovar com o Golden State, né, mano? Isso se o cap não baixar, hein? Se o cap baixar, eu quero ver que o Golden State vai fazer para poder manter todas essas estrelas aí. E também tem de olho aí nele, de acordo com os especialistas aqui que eu peguei as informações, o San Antonio Spurs. Imagina o Spurs lá com Kevin Durant, Kawhi Leonard e companhia. É isso aí, galera. Curtiu esse top 10 da NBA aqui? Clica no gostei, mano. Clica no like que você me ajuda muito a divulgar esse vídeo no YouTube aí, no YouTube, para que outras pessoas conheçam esse conteúdo da hora. É novo por aqui, se inscreve no canal. Não esquece de se inscrever, que todos os dias tem conteúdo diferenciado pra você. Minhas redes sociais estão na descrição. Acompanha lá no Instagram, no Stories. Meu dia a dia, meus treinos, minha dieta, que eu tô treinando pra caramba pra jogar os campeonatos 3x3. Acompanha lá. Lembrando pra vocês também que é Loucos por Basquetebol, nosso parceiro. Link na descrição. Acessa lá no Facebook, que a página é da hora. Tamo junto, até o próximo vídeo. Fui. I gotta say.